Olá, os leitores e leitoras da revista Direito e Praxis. Meu nome é Roberto Della Santa, eu sou professor auxiliar convidado da Universidade de Aveiro, Departamento de Ciências Sociais, e o objetivo desse pequeno vídeo é fazer uma conversa sobre o ensaio Inquirir o Trabalho, Crítica Metodológica, Pesquisação e Nova Enquete Operária. Na verdade, o texto dá conta de 10 anos do Observatório para as Condições de Vida e Trabalho como um trabalhador intelectual coletivo. Fala sobre seus métodos, seu programa de pesquisa e discute de forma mais alargada o que que deveria ser uma agenda para uma reflexão crítica, coletiva, interdisciplinar e internacional sobre o mundo do trabalho hoje. Uma boa leitura.